sou foda. Ela só quer soltar. Cafezinho pra dar aquela esquentada, né, Benes? É. Partiu Varginha. Meu pai vai cantar primeiro. Quando a gente chega, vamos pôr a galera pra bailar. Galera pra dançar. Bailar, bailar. Sim ou não? Sim. É para começar bem a semana. É isso? É isso, maninho. Buenísimo. Tchau. Emborrachando todos os dias. Aproveitar, tranquilo. Olá, super. Enquanto isso, nosso parceiro, a Thiaga, está desfrutando de dos conciertos. Sim? Sí? Desfrutando do concerto. Todo mundo dormindo, quietinho. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Partindo para Varginha. Vamos para lá, hoje eu tenho show junto com meu pai, vai ser incrível. Chama! Eu vou...